A oposição albanesa exige a demissão do primeiro-ministro. Este sábado foi dia de novas manifestações na Albânia contra Edi Rama, acusado de corrupção, de ligações ao crime, da manipulação do resultado das eleições legislativas de 2017 e de ter arrastado o país para a pobreza. Nas manifestações de sábado tiveram lugar novos confrontos entre grupos e a polícia, que respondeu com canhões de água e gás lacrimogênio para dispersar os elementos que lançavam pedras. O presidente da Albânia desafiou o governo e desmarcou as eleições locais. E o líder do PD, Luz Baixa, garante que a oposição está disposta a manter a luta e a convocar novas manifestações até à saída do primeiro-ministro. A comunidade internacional tem vindo a condenar os atos de violência e apela à calma e ao diálogo entre as partes.